Ô, André! E essa faixa aí no cabelo? Do Cássio! Ah, é a faixa do Cássio? Ele já jogou no Brasil, fala que ele é do Corinthians. Ele joga em que posição? Faz de goleiro, né? Goleiro! Se jogar bola, ele defende. E você gosta do Cássio? Sim. Mas ele tem o cabelo comprido, né? É, só que é porque eu também tenho... Oh, eu tô com franja. Ah, é. Tá legal assim. Ele não tá parecendo outro jogador? Qual outro jogador tá parecendo? Que também usa faixa? De vez em quando. Cássio. Neymar? Neymar usa faixa? Uhum. De vez em quando, né? É. Quem usava faixa também era o Ronaldinho Gaúcho. Olha aqui! Olha pra lá! Olha aqui, sabe aqui! Você gosta de jogar futebol? Gosto. E você gosta de torcer pra algum time? Corinthians e Brasil. Você sabe cantar a música do Corinthians? É, eu sei, só que não lembro. Ah, não lembro, né? Tá ruim de música. Então, tá joia. Vamos chutar a bola aí? Vamos lá, então, vamos lá. Faz aí 10 embaixadinhas. 10? Eu não consigo. Só isso. Ó. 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 Não, foi bem. Vamos tentar de novo? Sim. Vamos lá, vamos tentar a embaixadinha aí. Vai lá, André. Mostra que você é o craque. Ó, aí. Rapaz, não filmou direito. Vamos tentar de novo, vai. Nossa. Vai de novo, vai de novo. Machucou. Então vamos chutar, vai. Ô André, vamos conversar aqui, ó. Vou colocar um vídeo que o papai chutou um tanto de falta em você, pênalti, lá no rancho, tá bom? Sim! Vamos ver essas fotos aí, esse vídeo? Uhum. Beleza. Teve uma que eu chutei, você bateu em você, você caiu, o que, que você arrumou lá? Você chutou aqui, eu... Ah, o Cássio não cai daquele jeito não, hein? Mas que eu não tinha faixa. Ah, você tava sem faixa, tá. Sim. Explicado então. Então tá, João. Ó! Isso aí, André. Fora! Vai lá, André! O André e o seu pai! Cuidado com o cinegrafista aqui, hein? Ó! Oh, golaço! Então tá, joia. Fala tchau pra galera. Tchau.